Fique ligado no futebol. O Curitiba tenta a contratação do argentino Lorenzo Faravelli, meio-campista do Independente del Valle. Marrone não joga mais pelo Fluminense. A pedido do Midtjylland, o atacante vai rescindir seu contrato e antecipar sua volta à Dinamarca. Luka Modric está pensando em aceitar a proposta do Al-Ahly. O jogador está incerto em relação à renovação de seu contrato com o Real Madrid. Palmeiras tem interesse em Rodrigo Zalazar do Schalke 04. Vila Real e Torino também têm interesse no meio-campista. Los Angeles dos Estados Unidos está interessado na contratação de Roberto Firmino. O Ceará comunica a rescisão contratual do atacante Álvaro. A decisão foi tomada em comum acordo. O provável destino é o América do Rio Grande do Norte. O Atlético Goianiense acertou o empréstimo do lateral Guilherme para o Iporá, aonde disputará a Série D do Brasileirão. Otamendi renova até 2025 com o Benfica. Palmeiras monitora o zagueiro Lucas Fazão do Lokomotiv de Moscou. No Brasil, o jogador atuou pelo Atlético Paranaense e São Paulo. Além de zagueiro, o defensor faz também a função de lateral esquerdo e volante. O zagueiro Mina e o atacante Andrew Stolzend deixarão o Everton quando seus contratos atuais expirarem no final deste mês. Al-Ahly fará novo encontro com José Mourinho. Botafogo tem negociação adiantada com o América Mineiro pelo empréstimo do lateral direito Daniel Borges, que não vem sendo utilizado pelo técnico Luiz Castro.